Mais uma vez, bem-vindo aqui ao Café com Dalton. E hoje nós vamos ter um papo ecológico, né? Muito se fala em ecologia, muitas vezes é um ponto polêmico, a produção de alimentos. Então, já há documentários que comprovam, né? A poluição dos mares, a devastação das florestas, o efeito estufa e outras coisas mais. Mas o papo aqui não vai ser nessa macro escala, vai ser numa coisa menor, mais técnica, tipo papo de engenheiro. Então, por exemplo, nós temos aqui esse aparelho que é um isqueiro dentro de um suporte, né, um alongamento que você para acender qualquer coisa. Eu, como gosto de incenso, eu tenho um porta-incenso em cada cômodo e eu tenho um isqueiro também junto de cada porta-incenso. Tenho um porta-incenso aqui. Aqui eu tenho uma caixa de fósforo, né? E vamos imaginar também um tubo de pasta de dente. Então, veja bem, o que que eu imaginei, né? Nós precisamos de pensar. Nós temos uma taxa de desperdício, nós temos uma taxa de impacto ambiental e nós temos uma taxa de impacto social. Então, por exemplo, esse equipamento que está aqui. Então, ele tem um plástico, ele é feito de plástico, ele tem uma tampa de um protetor de metal. Ele tem um isqueiro que também tem plástico, metal, tem uma pedra ali de fricção e atrito. Então, cada elemento desse foi retirado de um substrato da natureza. Então, cada um vai ter um valor, vai ter um peso do que foi gasto, do que foi consumido, da mão de obra, do calor, da energia, que causou um impacto no ambiente, tanto da extração, do transporte, quanto da confecção. E como é um objeto que tem várias partes, um objeto complexo, tá? Então tem que se calcular a quantidade de elemento de cada parte e depois reunir tudo, calcular para um único artefato. Então, a taxa de impacto ambiental, todo mundo já sabe, né? Mas o que que eu pensei também, né? Por exemplo, no impacto do desperdício. Esse aqui, por exemplo, tinha que ter um cálculo da vida útil dele. Em determinadas condições X, Y, Z, a vida útil desse equipamento é tantos anos, né? Tantos meses, tanto tempo. Aí, esse equipamento ele é mais durável, ele é mais fácil de mensurar. Mas, por exemplo, aqui, ó, quando você tem aqui uma caixa de fósforo com 40 palitos, por exemplo, você não consegue aproveitar todos os fósforos. Alguns vão falhar, vão acender e vão apagar, outros vão quebrar. Então, tem uma taxa de desperdício. Além do impacto ambiental, tá? Do plantio da madeira, da extração, do tratamento, do corte, tá? Do produto químico. Isso aqui é a cabeça do fósforo, contém vidro moído, além do fósforo, contém outros elementos. Então, tudo isso tem que ser calculado para a questão do impacto ambiental e aqui tem que ter uma taxa de desperdício. Por exemplo, vamos supor que desses 40 palitos, a estatística me diz que eu perco 8 palitos. Então, a taxa de desperdício é 8 de 40. Tá? Isso aqui, um tubo de pasta de dente, por exemplo. Tem uns que são feitos de alumínio, atualmente a maioria já está sendo feita de plástico, mas a creme dental que está ali, você não consegue aproveitar tudo. Você aperta o tubo, você vai até o final, aperta no finalzinho. Sempre vai ficar um resíduo. Ali tem uma taxa de desperdício também, tá? Então nós temos que regulamentar, criar leis, criar cálculos para
isso que está aí. Nós temos que ser cidadãos mais críticos, mais questionadores, mais conscientes. A gente tem que saber o que está consumindo, quanto que está sendo construído, quanto que está sendo destruído, o que está sendo depredado. Outra coisa que então tem que vir impressa na mercadoria, né? A taxa de impacto ambiental, por exemplo. O quanto disso aqui destruiu o meio ambiente para ser construído. Né? A pasta de dente, que tem um tubo de plástico, tem a tampa de plástico, tem uma partezinha de metal. O quanto daquilo foi destruído do ambiente, tá? E a gente pode até pensar em sofisticar um pouco mais, né? No benefício social que isso traz, tá? Criar uma taxa de relevância, um impacto social, não sei. Eu sou muito criativo, eu viajo muito nas coisas. A minha formação é técnica, no campo da engenharia civil. Me formei especializado em concreto armado. Então, eu, desde jovem, eu já pensava nessas coisas, né? Então, hoje a gente tem aí no Brasil o PROCON, mas nós temos que evoluir ainda muito nessa questão desse papo ecológico, né, dessa conscientização alimentar, né, da questão do consumismo. Então é isso, pessoal. Para eu não ser maçante, hoje nós ficamos por aqui e até o próximo Café com Dalton. Muito obrigado por assistir.